Salve, valorosos! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o vídeo é especial aqui no canal Souzones Valorant, porque marca o início do Ato 3. O Ato 3 foi lançado ontem, na terça-feira, dia 13 de outubro, aqui para todo mundo no Brasil e no mundo, e marcou uma série de mudanças bem bacanas aí no Valorant, que muitos de vocês estavam completamente ansiosos para ver, e nós vamos abordar agora todas as mudanças mais importantes em detalhes, beleza? Uma das mudanças mais incríveis dessa nova atualização foi o passe de batalha novo, que tá sensacional. Por 1000 Valorant Points, esse novo passe de batalha será seu. Para você que tá de olho nesse passe de batalha, eu tenho uma ótima notícia. Todos os dias nas lives agora que a gente faz lá na nossa Twitch, a gente tá sorteando 1475 Valorant Points. Toda vez que a gente bate 60 subs na live, a gente faz esse sorteio para todos os subs que estão lá presentes naquele momento. Então, você que quer comprar uma skin bacana, que é o passe de batalha, comparece lá na nossa live, sorteios diários de 1475 Valorant Points para vocês, beleza? Não perde tempo, live das 9 às 16 horas da tarde. E bem, a novidade mais óbvia de todas é o lançamento do novo mapa, o Icebox, novo mapa da Riot Games, finalmente disponível para todos jogarem, não apenas a galera que recebeu um acesso antecipado. Então, agora você pode jogar o Icebox em sua integridade sem problema nenhum, porém, tem um grande porém agora nesse exato momento: o mapa não está disponível para partidas competitivas. O mapa só pode ser jogado em partidas sem classificação e estará disponível nas partidas competitivas a partir do dia 27 de outubro, se tudo der certo. Portanto, você que quer apreciar um novo mapa, pode fazer isso, mas vai precisar jogar uma não competitiva, tá? Uma partida normal, e aí você vai ter uma chance em dobro de cair no Icebox. Chance em dobro porque a Riot está agora colocando mais chance, uma grande chance de você cair no mapa Icebox, para que todo mundo tenha a oportunidade de jogar. Então, se você jogar Valorant agora, nesse exato momento, e não for uma partida ranqueada, muito provavelmente você vai cair numa Icebox, porque a Riot está fazendo com que se caia mais na Icebox, beleza? E com relação a Sky, até agora nada. A Sky vai ser lançada em algum momento do Ato 3, isso já está confirmado, porém ela ainda não está disponível para se jogar com ela, por causa de uma série de correções de bugs, de outras features e outras coisas, que a Riot quer deixar a personagem 100% antes de colocar ela no jogo de fato. Então, Sky ainda não está liberada, mas ao longo do Ato 3 ela será liberada para todos jogarem, tá bom? O Icebox você pode jogar, agora a Sky ainda não está disponível. E o modo competitivo trouxe uma novidade bem bacana, que é a possibilidade de verificar agora no seu cartão competitivo o seu rank do ato passado. Lembra que agora tem aquele rank de ato em que pega suas 9 melhores vitórias e transforma em um grande triângulo que a gente chama de Doritos? Pois é, o seu rank de ato passado, ou seja, do ato 2, agora está disponível no seu cartão lá para todo mundo ver qual que foi o seu rank de ato no ato 2. Isso aí é um negócio bem bacana, não é um negócio que vai influenciar muito a sua jogabilidade nem nada, mas é um negócio bacana de ter ali no seu card. E lembrando que agora tem que ser feita mais uma vez a MD3 para que seja descoberto qual vai ser o seu novo rank. Se você terminou, por exemplo, no Platina 1, a grande tendência é que você caia 2 elos abaixo e aí caia, por exemplo, no Ouro 2. Ou se você caiu Platina 3, aí você cai no Platina 1. E lembrando que as próximas partidas, logo depois da sua MD3, que vão contar muito como é que você vai evoluir ou não no jogo. Então, se você caiu 2 elos abaixo ali no seu rank e ganhar mais 2 vitórias logo em seguida, muito provavelmente você já vai ter voltado pro seu rank normal, porque elas contam meio que o dobro para definir o seu rank. E de acordo com a Riot Games, o balanceamento das partidas foi melhorado, para que não haja uma grande disparidade de pessoas jogando com níveis muito abaixo ou muito acima. Inclusive já está sendo colocado em prática aquele negócio de os imortais e radiantes terem suas partidas pareadas exclusivamente pelo número de vitórias e derrotas. Tem também toda a questão de você poder jogar com gente de no máximo 3 elos abaixo ou acima de você. Foram alguns assuntos que realmente nós já abordamos aqui na nossa última patch notes, última vez que a gente leu. Se você ver aquele vídeo, você vai ver muita coisa que foi implementada agora nesse ato 3. Mas as mudanças competitivas já foram implementadas. Outro modo de jogo que recebeu algumas mudanças importantes foi o mata-mata. O mata-mata agora não comporta apenas 10 jogadores, ele comporta 14. 14 pessoas irão jogar ao mesmo tempo no mata-mata toda vez, e eu devo dizer que ficou bem melhor. Fiz um teste na live de hoje que nós jogamos na terça-feira e foi bem legal, bem bacana. Eu achei que realmente ficou muito menos daquele negócio de você não encontrar um personagem durante muito tempo. Ficou realmente muito da hora, e com isso também se aumentou o número de abates
empates necessários para que você vença o mata-mata. Antes você precisava matar 30 jogadores para que você conseguisse vencer o mata-mata, agora são 40. O primeiro a conseguir 40 frags vence o jogo. Ah, sem contar que agora não são mais 500 XP que você ganha em toda a partida de mata-mata, são 900. Ainda é uma quantia baixa, digamos assim, mas já é bem, quase o dobro, né, do que a gente recebia antes. Já é bem melhor, com certeza. Então, ao invés de 500 XP, você agora está ganhando 900 XP para cada partida de mata-mata jogada. Lembrando que você não precisa vencer para você conseguir esse XP. É só, literalmente, jogar. O número de espectadores agora de uma partida personalizada também mudou. Agora você pode espectar até 12 pessoas numa partida, ou seja, 5 contra 5, os 10 que estão jogando, mais 12. Não é mais 2, é mais 12. Ficou bem legal, bem bacana. Então agora quem quiser fazer um campeonato aí, por exemplo, e quiser colocar mais gente comentando, narrando ou verificando outras coisas, agora 12 pessoas podem ser colocadas como espectadores. Também foram feitas algumas mudanças, como por exemplo, para quem está expectando ver o tempo de duração da cegueira de um personagem, outras coisas, o ping dos inimigos agora está em vermelho e o ping do outro time está em azul. Algumas coisas assim, algumas mudanças bem sutis que deixaram a vida de quem está expectando bem melhor, bem mais tranquila. Tem também uma questão de saber quando a spike está sendo plantada e defusada e quanto tempo falta e tudo mais. Ficou realmente bem bacana, principalmente para a galera que faz campeonatos ou mesmo sequer uma partida personalizada com bastante gente. E o assunto que muita gente queria saber, o passe de batalha, que eu julgo ser o melhor passe de batalha de todos até o momento e acho que vai ser difícil superar ele algum dia. Esse passe do Ato 3 está extraordinário, já sabíamos que iriam vir três coleções nesse passe, que são as coleções aquela da Esmeralda, da Ruína, a coleção também aquela da Velocidade e tudo mais. Enfim, vou mostrar agora nesse momento para vocês todas as skins da coleção, todos os níveis necessários, a coleção completa agora na sua tela. Primeiro nível já é essa marcha aqui, e eles traduziram ruin, ao invés de ser ruína, eles traduziram para delíquio, tá? Aí aqui chaveiro da Bind, bacana esse chaveirinho da Bind, bonitinho. Aí Radianita, card delíquio, cara, esse card aqui ficou foda, velho, esse card aqui ficou foda, na moral. Aí no nível 5, Ghost Serenidade. Aí traduziram Serenidade mesmo, como a gente pensou que ia ser. Daí o diagrama da Bucky. Na pilha. Cara, que legal, velho. Nos primeiros níveis você já vai ter uma skin muito foda já, olha só. Spray Joinha. Chaveiro Abóbora Sinistra. Legal esse chaveiro. Radianita. Card Saúva Lorante. Ué? Tem uma formiga aqui. Bom, não entendi. Não sei o que vai influenciar isso aqui. Buck Arranque. Cara, essa Buck aqui... Mano, essas skins aqui do Arranque tá muito foda. Essas skins do Arranque tá muito foda. Vocês vão gostar. Catar aí, card de gosto diagrama. Spray Octorave, gostei. Radianita. Agente Skill. Olha aqui do caralho, mano. Olha aqui do caralho. Judge Serenidade. Picante. Esse aqui vai ser o meu. Radianita, Classic Arranque, Card Versus e Raze Killjoy. Legal isso daí. Elas são meio que rivais de construção, né? Tipo, elas não são inimigas, elas são rivais, né? Spray Delíquio, Radianita, Short Delíquio, Spray Se Cuide e Lave as Mãos, muito importante. Cara, a gente tá recebendo nível 20, velho. Nível 20 a gente já tem muita skin boa pra comprar, vocês estão vendo, né? Spray Vem Buscar Seu Presentinho, 10 Radianita, Chaveiro Mira de Batata. Spray 8-bit de Valorant. Ficou bem da hora, isso aqui ficou bem da hora. Phantom Serenidade. Agora vai começar as armas mais utilizadas, né, velho? Agora vai começar as armas mais... Card Relaxando. A Sky aqui tomando uma aguinha de coco. Radianita. Spray Sem Operator. Cara, os caras tiraram onda até com o nerf da Operator, velho. Os caras tiraram onda até com o nerf da Operator. Olha que... Radianita, spray Dendrito Estelar, bacana, bacana. Card ID, card ID de Sky. Interessante, bonito esse card aqui. Mas eu achei que ele ia estar lá no contrato da Sky, pelo jeito eu estava errado. Guardian Delíquio. Agora aqui, Chaveiro Rosa Imortal. Cara, Bela e a Fera, referências. Card Segredo dos Ancestrais. Aparentemente isso aqui é importante pra história, não sei porquê. Radianita, sorvete fofo, sorvetinho fofo. Spray Arrasei, drop the mic. Stinger Arranque,
Isca. Nossa, isso aqui vai ser, vai ser definitivamente o meu nome, velho. De tanto que me baitam. Radianita, Spray GG Wellplayed, Chaveiro, Aronguinho, o Aronguejo! Vai ter o Aronguejo, referência do League of Legends aí, mano, ó. Cara de linhagem secreta, gostei. Radianita, Spectre Serenidade, no 40, né? Spray Octo Ataque, cara, esse aqui ficou muito da hora mesmo. Radianita, Card versus Vandal contra Phantom, a eterna dúvida, né? Spray Fica, vai ter bolo. Chaveiro Observador da Ruína. Cara, que foda. Gárgula. Esse chaveiro aqui é muito foda. Muito bom. Vandal Delíquio. Muito legal. Com nível 45. Chaveiro Gelinho, seu amiguinho. Spray Manja Estratégia. Não entendi muito bem, mas... Chaveiro Discoteca. Ah, pelo que eu entendi, ele para aqui, ó. Ele para em alguma coisa. Ele para. Ah, ele decide a estratégia conforme que para ali no spray. Entendi. Chaveiro Discoteca. Esse chaveiro aqui ficou muito bom. Card Memento Mori. Nossa... Algum agente... Cara, isso aqui aparentemente é da história do Valorant. Algum agente deve ter morrido e eles fizeram uma homenagem. Radianita e a faca do passe no nível 50. Adaga Delíquio. Muito boa essa adaga aqui. Muito boa essa adaga. E Sheriff Arranque com o card de perigo Radianita. Vamos ver quantas Radianitas tem no passe. Tem, vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito... 9, 10, 11, 12, 13, 13 vezes 10, 130, 130 radianitas só no passe de batalha, 130 radianitas só no passe de batalha e na loja coleção singularidade, né, meus queridos? Tá muito bom esse passe, hein? Lembrando, quem quiser essa coleção ou se quer skins, sorteios diários de 1.475 Valorant Points todos os dias lá na nossa Twitch, twitch.tv/RenanSouzones. O link está na descrição. Espero vocês e bom ato 3 para todo mundo, tá bom? É nóis. Tamo junto, valorosas.